É isso aí, rapaziada. Como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui quem está falando com vocês é o LFKM Gamer Leonardo. E sejam todos bem-vindos para mais um episódio de Need for Speed Most Wanted aqui no canal. Fechou, pessoal? Tamo junto. É nóis, manos. Só um minutinho, rapaziada. Vamos lá. Sejam todos bem-vindos ao canal, hein? Vamos lá. Bora pra continuar a nossa gameplay aqui de Need for Speed Most Wanted. Peço desculpa pela ausência, pessoal, de coração mesmo. Como eu sempre digo pra vocês, aqui é um canal de família, né, manos? E a gente tem sempre que dar atenção pros filhos, pra esposa, pra casa e gravar gameplay com vocês, né, galera? Por quê? Curto demais, mano, corridas. O canal, a proposta do canal sempre vai ser corrida, galera. Às vezes a gente posta gameplay de Gun como uma distração, né? Pro pessoal dar uma risadinha aí, curtir o canal e o canal ganhar sua expansão e seu crescimento, galera. Às vezes a gente fica um pouco triste aí porque o canal perde aquela quantidade de inscritos significativa. Mas não tem problema não, galera. Vamos continuar nossa gameplay. Espero que todos gostem aí. Sejam todos bem-vindos mais uma vez, eu repito. Digo e repito, sejam todos bem-vindos de volta ao canal. Beleza, pessoal? Tamo junto. Bora lá. Bora continuar aqui a nossa gameplay louca aqui, marota. Lista negra. Nós estamos nos eventos do Vic aqui, né, galera? Vamos ver se a gente consegue eliminar o mais rápido possível desses eventos aqui, mano. Vamos lá. Cabine de pedágio, probabilidade de polícia mínimo. Bora, pessoal, tamo junto. Vamos deixar um salve aqui pros parceiros do canal. Cris e Cauã, Cleo Alves, Jesus, meu verdadeiro amigo, Copa Gamer Plays, Esquadrão do Caos, Eric Nascimento, Matias Player, N Games, Sou Cagito, quem mais? Vixe, galera. Frank 92, jogo detonado. E aquela galera especial aqui do canal de sempre, né? Que é os parceiros do canal. HDT Gamer, Classic Squad Jodge, BS Games, Multibobre, Thiago Net Games, Jerson, DKCS e Como Ser Épico, né, galera? Tamo junto aí, ó. Obrigado pela força que vocês têm dado ao canal. Obrigado por tudo mesmo de coração, manos. Vambora. Bora pra essa corridinha marota aqui, pessoal. Só aqui no canal, manos. Tamo junto. Vamos lá. Pulim, pulim. Manos do céu. Vai ser sinistra essas corridas aqui, hein, galera. Vamos lá, vambora, vambora. Vamos na contramão, não. Vamos pegar o negócio direitinho aqui, bonitinho. Vamos lá. Bora deixar o like aí, pessoal. E aqueles que não são inscritos aí, ó, bora bater a meta de 1K e meio aí até o final do ano, mano. Vambora. Se puder compartilhar o canal aí, ó, divulgar nas suas redes sociais aí, tamo junto, galera. Porque o nosso amigo YouTube aí, ó, como sempre, é os nossos parceiros aqui, né, cara. Deixa a gente divulgar o nosso canal aqui, postar as nossas gameplays aqui. Então temos que fazer um negócio com mais seriedade, pessoal. Igual eu disse pra vocês, o canal tá sendo levado mais a sério aí. Compramos a placa de captura, temos o PS1, PS2, PS3 aí, pessoal. E vamos levando cada vez mais a sério. Agora a próxima meta agora é ver se eu acho um banco aí pra tá compartilhando as gameplays com o simulador de corrida que eu tenho aqui, que é meu cockpit. E pra isso, né, galera, a gente tem que conquistar um pouco mais de grana aí pra gente tá comprando, né? Como eu disse pra vocês, aqui eu tô mexendo com construção da casa aqui, manos. E o negócio é trash, hein? Mexer com construção de casa não é fácil, não. Opa, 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 sem bater. Vambora. Aqui é corredor de rua, né, galera? Então, não tem regras. Bora pegar uma talinha aqui, vamos lá. Uhul! Vambora. Manos do céu, tá top demais. Vamos lá, vamos acabar essa primeira corrida aqui, galera. No cavalinho de pau, manos, ó. $270, tá bom demais. Bora, pessoal, continuar para a próxima corrida aqui. Opa, quem que vai me chamar? Mia? Camden Beach. Hey, você está indo muito bem. Não consigo acreditar até onde chegou, mas posso esperar para ver como vai ser o Camden Beach. Ouvi que as disputas são melhores. Nós veremos. Continue detonando os caras. Razor está por lá. É apenas uma questão de tempo. Te vejo depois. Mia, tamo junto, minha amiga. Tamo junto no chique do bacanizado aí. Top, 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 zero demais. Vamos lá. As viaturas, galera. Nossa! Vamos pegar aqui, ó. Vamos continuar aqui. Senão a gente vai tomar. Vai tomar em quadro dos bicos aí aqui, galera. Vambora. Ah, mais uma cabine de pedágio? Top demais, galera. Tamo junto aí. Vale a pena deixar o like aí, mano. Ó, arrancadinha perfeita pra vocês, galera, ó. Aí, ó, toma.
Arrancadinha perfeita, pessoal. Só aqui no canal, mano. Estamos juntos. Vambora. Bora. Corte de giro pra não perder o costume. Característico do canal. Bora, pessoal. Bora deixar o like. Bora comentar no vídeo. Bora compartilhar em suas redes sociais, mano. Acabar com o nitro aqui, né? Porque nós batemos, né? Damos um vacilinho. Vamos lá. Cortando o giro, bora. Bora esticar, babá. Bora esticar nessa reta. Vamos lá. Bora. É isso aí. Opa. Essa curvinha aqui é trash, hein? Opa. Bora lá, vamos continuar. Agora vai ter que canivetar. Aê, agora deu certo. Opa, vamos lá. Agora não, né? Deu certo. Que é isso, manos? Vamos lá. Aqui é o rasgo do bucho aqui no reto do queda do canto do... Bolei tudo. Top, vamos lá. Pegar a talinha aqui, né? Porque nós é contra a lei, né, mano? Então não tem jeito. Vambora. A contramão pra ficar mais emocionante, pessoal. Vamos lá. Pulim. Pulim como sempre, né, galera? Opa! Topzera do chique do bacanizado, galera. Tamo junto. Vamos lá. Bora canivetar nessa curva aqui. Vambora. Vamos lá. Corrida é minha praia, né, galera? Como eu sempre disse pra vocês, mano. Nossa, não deu pra... Nossa, que fina! Sem perder o controle. Opa, tá com medo do quê, tiozão? Padrone FKMG Leonardo, nego torto troço. Só os Montiago dos bravos. Vamos lá. Deu ruim, galera. Vambora. Bora esticar. Vamos lá. Aumentamos o nível da turbina, então ele tá ganhando um pouco mais de velocidade, né, pessoal? A aceleração final dele tá muito boa. Vamos lá. Bora. Motorzão 2.0 turbo aspirado. Aspirado não, turbo forjado. Opa, fechou. Mais uma corridinha pro papo, né, galera? Só aqui no canal, pessoal. Deixa o like aí, pessoal. E aquele feedback maroto nos comentários, mano. Tamo junto, ó. Vamos lá, galera. Vambora. Mas eu tô achando que deu ruim nesse microfone, galera. Vocês dão uma comentada no vídeo aí. Se deu algum estouro no microfone aí. O meu filho deixou cair o microfone aqui, cara. O headset aqui. Aí eu troco o microfone, galera. Eu desligo esse e ponho o outro aqui porque eu tenho o microfone reserva aqui. A gente sempre tem que ter alguma coisa reserva, né, galera? Porque nunca sabe dos imprevistos, né, mano? Opa, que é isso? Eu tô fazendo cagada aqui? Vamos lá. Mínimo. Vamos ver se a gente consegue terminar essas duas corridas aqui de câmera aqui, galera. Speed Trap Racing is all about showcasing your ride's top end. Espero que não trave. Where the photo radar stations are located. You gotta rip through the traps as fast as you can. The highest overall speed through all the traps wins. Don't fall behind or you lose points once the first racer crosses the line. Uhul, top! Bora, manos, bora nessa nova arrancadinha perfeita, galera! Vou fazer direito pra não dar ruim. É de câmera, então... Ah! Mano, isso foi mal, galera. Esse Monaro dá trabalho, hein, mano. Sai fora, Eclipse. O Monaro é cabaço, galera. Vai bater, ó. Vamos lá. Desanima não, vamos mentalizar a vitória, mano. Vambora.
Wolf com menos motor tá andando mais do que eles. É, Audi TT vacilona. Você viu, galera, o que ele fez? É grama. Grama dá ruim, galera. Não tem jeito, não. Vamos ver se nessa reta a gente dá uma esticada monstra aqui. Vamos lá. Opa, estamos em primeiro, segundo e quarto. Pelo amor de Deus, manos. É a última volta. Vamos ver se a gente consegue ganhar. Vamos lá. Ficamos em segundo. Galera, fechou! Nossa! Você viu, mano? Ficou acerrada a disputa. Você viu? Eu tava caindo pra quarto, descendo, subindo pra terceiro, quarto, terceiro, quarto, terceiro, segundo, primeiro, caindo pra quarto de novo e ganhamos em primeiro. Fechou, mano. Tamo junto. Pera aí, vamos frear aqui, né? Vamos pegar. Pera aí que tá carregando, mano. Tá vendo do lado direito, lá no canto superior lá? Então, agora vamos lá. Carregou. Eventos. A última corridinha de hoje, galera. Vamos lá. Vamos ver se a gente já ganha na primeira essa corrida. Bora dar uma arrancadinha perfeita pra vocês, pessoal, só aqui no canal. Tamo junto. Especial pro Matias Play aqui, galera. Vambora. Vamos lá. 4 e 6. Fudeu. Ixi, agora não vai ter trampa aqui, galera. Tem Clio aqui. Hash 8. E Golf também, golfeira. Não sei qual é o nível de motorização que esses carros tá, galera. Se é S1 ou S2, né? Opa, perdão. Se é S4 ou S3, né? Se tiver no S3, vai dar trabalho pra nós. Cortando o giro. Aí, fechou. Canivetando na curva, ó. Pulim, pulim, pulim. Haha! Vamos lá, galera, vamos lá. Rapaz, não aguenta o padrão LF KM Gamer Leonardo. Opa, perdão, Games Leonardo, galera. Agora mudamos o nome do canal, né? Estamos com um novo nome agora, Games Leonardo. Beleza, pessoal? Porque como o pessoal tava difícil de decorar aqui o nome do LF KM Gamer, deixa eu apresentar pra eles. Então, pessoal, a gente mudou a interface com o nome do canal, aí na descrição do canal. Beleza, mano? Tamo junto, vamos lá. Tamo em primeiro. Vamos lá, mentalizar a vitória. Bora nessa corridinha, mano. Vamos nessa. É, entregador de pizza de Araque. Você viu, galera? Nossa, pelo amor de Deus. Vambora, mano. Vamos. Vamos nessa. Que é isso aí? Que curvinha foi essa, pessoal? Especialzinho pro Matias Player, nosso parceirão aí do canal aí, ó. Cortando o giro. Vamos nessa. Última corridinha de hoje, galera. Vambora. Fechou. Tamo junto, pessoal. Na próxima gameplay a gente vai trazer o Milestone Eventos. Beleza, pessoal? Tamo junto. Vamos lá. Continuar aqui. Vamos nessa. Batemos aqui, galera. Pera aí. Opa! Então a gente já finalizou os eventos de hoje, né, galera? Ó, tudo finalizado. 4 corridinhas no papo. Pra fechar com chave de ouro o eventinho de hoje, né? Que é o episódio 5. É. 5? Acho que é o 5, galera. 5 ou 4? Acho que é o 5. Depois eu coloco aí na descrição do vídeo aí. Beleza, mano? Tamo junto aí. Vamos lá. Bora pra garagem. Vamos sair fora aqui. Voltar pro modo livre? Não. Garagem, aceitar. Vamos guardar o carro, porque senão vai chamar a atenção dos gambé aí. Vocês sabem como é que é, né, galera? É enquadro na certa e é prisão na alta. Vamos salvar aqui porque a gente conquistou de hoje pra não perder, né, manos? Apesar de estar no modo automático de autosave... Tá no autosave, galera, mas eu costumo fazer esse save manual pra não perder. Só pra garantir, né? Meus amigos, eu não esqueci não. Eu vou fazer um vídeo especial do 1K, galera.
fazer um especial de 1K aí, manos. Devagarzinho a gente vai chegando lá, né? Melhorando o canal, trazendo um PCzinho, colocando, fazendo umas lives pra vocês aí de gameplays. Eu gosto bastante, galera, de interagir com vocês de coração. Muito obrigado mesmo pela força, pelo apoio, por tudo que vocês têm dado ao canal, ó. Jesus, meu verdadeiro amigo, Ana Paula, né? A Cleo Alves, o Cris e Cauã, o Esquadrão do Caos, o Copa Gameplays, o Eric Nascimento, Matias Play, o Frank 92, Jogo Detonado, o Som Cagito, quem mais? Canal da Rosalda também, cara. Canal Rosalda também ajuda demais o canal aí, mano. Valeu mesmo pela força e por todo o apoio, mano. Tamo junto. Pessoal, se vocês puderem deixar o like aí, aqueles que não são inscritos se inscreverem, mano. É nós vamos crescendo aí, ficando grandão, mano. E vocês vão crescendo junto com o canal, né, galera? Porque o comentário de vocês é muito importante. O like, o dislike, não importa, galera. Eu não ligo. Eu quero fazer amizade e ser feliz com todo mundo. Fechou, mano? Então, muito obrigado pra quem assistiu até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis e... Fui!